Vamos falar sobre ozonioterapia e seus benefícios. Para isso, a gente tem a honra de conversar com ela, que é referência no Centro-Oeste em ozonioterapia. Inclusive, é palestrante também, ministra vários cursos no Centro-Oeste. E tem, gente, além de ser uma profissional incrível, a gente se apaixona pelo ser humano. Doutora Thalita Macedo. Tudo bem, doutora? Oi, tudo bem. Prazer, pessoal. Gente, ela não tem agenda e hoje nós conseguimos, tá? Marcar um horário com ela para falar sobre esse assunto. Que bom ter você conosco no programa. Obrigada, maravilhosa. Você. E eu queria começar falando um pouquinho, né? Muitas pessoas não conhecem os benefícios do ozônio, né? Para que, que serve, de fato, a ozonioterapia, doutora? Olha, quer dizer, eu falo que ozonioterapia é vida, né? E ozonioterapia é vida porque mudou a minha vida. E, assim, os benefícios são inúmeros, né? Na saúde, no bem-estar, na qualidade de vida. Então, só isso aí já... Já muda tudo, já né? Já muda tudo. Inclusive, a gente tem relatos de pacientes, gente, com feridas, né? Que tinham muita dificuldade da cicatrização de feridas. E a ozonioterapia também serve para isso, doutora? Sim, eu trabalho, atuo há mais de 10 anos, né? E cicatrização. Então, o processo de cicatrização com um tratamento de ozonioterapia, você consegue regenerar qualquer tipo de ferida em um curto prazo de tempo. Como que o ozônio, ele atua no organismo das pessoas, né? Porque antes de entrevistá-la, eu fiz um estudo sobre ozonioterapia e eu fiquei assim, encantada, porque tem vários benefícios, não é isso? Sim, os benefícios são inúmeros, né? Mas na cicatrização não tem igual. Ele regenera o tecido, ajuda no processo cicatricial, oxigenando, melhorando a circulação daquele tecido, daquela região afetada, e automaticamente você consegue o resultado, né? O êxito do seu trabalho. Enxaqueca. Dizem que é bom para enxaqueca também, é verdade? Também, porque ele contribui, né, para tirar o processo inflamatório. A enxaqueca, sabemos que é um processo inflamatório. Esse processo inflamatório traz mal-estar, né, traz depressão, traz muitos problemas envolvidos a parte cerebral. Então, a gente conseguindo trazer essa desinflamação, a gente automaticamente combate a enxaqueca também. O ozônio, ele trabalha, então, diretamente no organismo, combatendo a inflamação, é isso? Sim, ele combate a inflamação do organismo e, automaticamente, ele traz mais oxigênio para as células, onde elas vão funcionar em normal. A partir de qual sessão eu consigo ver ali, doutor, um resultado? Porque existe... Para cada pessoa um diagnóstico, não é isso? Isso, aí é recomendado uma avaliação, por isso que tem que ter um profissional qualificado para ele estar fazendo essa avaliação. E o organismo é muito relativo, né? Cada paciente ele tem um prognóstico, cada paciente vai ter uma resposta. Então isso aí fica de acordo com a avaliação que o seu paciente vai ser realizada. Inclusive, também, a ozonioterapia é usada também para estética, é verdade? É isso? Sim. Tratamentos estéticos? Para fins estéticos, agora está em alta, né? A gente costuma brincar que é o último detox dos últimos tempos e realmente é. Então, a gente teve um evento recentemente lá no Oreo falando de ozônio estética, que foi bastante divulgado, que o ozônio está conseguindo aí combater as celulites, as gorduras localizadas. Queda capilar. O rejuvenescimento, que... tanto buscamos, né? Que maravilha! E doutora, algo que me chamou muita atenção, relatos de pacientes seus também, é o acolhimento, né? Você faz um trabalho não só de ozonioterapia apenas, você trabalha também o acolhimento do paciente. Isso faz total diferença, né? Sim, o meu trabalho é mais voltado nessa linha, porque como eu já falei há pouco, um dia eu precisei. E assim, eu, na minha profissão, eu busco passar para os meus pacientes da forma que eu gostaria de ser tratada. Então, para todos os meus pacientes, eles são, para mim, diferenciados. Eu trato eles conforme eles precisam e dou até mais do que eles precisam. Então, e essa recíproca é a mesma deles também para mim. Que gracinha. Vocês estão vendo até uns prints aí que foram autorizados, né? Vocês estão vendo aí deles... elogiando, agradecendo, paciente que não comia passou a comer, paciente que tinha depressão, né, ficou livre da depressão, teve uma melhora significativa, né? Como é que é receber esse depoimento, né? Olha, para mim é muito gratificante, porque mostra que é o resultado do nosso trabalho e que eu estou no caminho certo, né? Que eu estou buscando trazer qualidade de vida
para os meus pacientes. Doutora, eu sei que você também ministra vários cursos, né? Mas para quem está nos acompanhando, né? E quiser te conhecer, tanto o paciente que quiser saber mais sobre a ozonoterapia, né? Que inclusive pacientes com câncer você já fez tratamento, não é isso? Sim, a gente acompanha todo tipo de paciente. E houve uma melhora de qualidade de vida desse paciente, claro, significativamente, né? Significativamente. E como que o paciente, então, entra em contato com você? E inclusive também cursos, né? O pessoal deve estar se perguntando, tem curso por aí? Eu quero aprender. Sim, a gente dá cursos na área da ozonoterapia. E tem, pode seguir lá no Instagram, vai estar aqui embaixo, né? Sim. Meu Instagram, thalita.kmacedo. E o nosso telefone para contato também, o 62-992-667-12, que fala diretamente com a minha equipe. Doutora Thalita, quero te agradecer por ter achado um espaço na sua agenda, né? E aproveita, deixa sua mensagem final aí para quem está apaixonado pelo ozônio, para quem quer conhecer mais sobre o ozônio. Olha, vocês que buscam mais qualidade de vida, mais bem-estar para os seus clientes, até para você mesmo, busquem ozonoterapia, porque ozonoterapia é vida e constrói vidas. Então a gente está aqui, não, a gente está de passagem, mas a gente pode contribuir para um mundo melhor. E eu quero fazer parte, espero que vocês queiram também fazer parte desse mundo melhor. Hoje viemos conhecer uma empresa que tem se destacado no ramo da beleza e da estética facial, que é o Olhar Radiante. Para falar sobre essa empresa, nós conversamos com uma das proprietárias, que é a Carol, porque é uma empresa, gente, de irmãs. Duas irmãs que se uniram e transformaram o sonho em realidade, não é isso, Carol? Exatamente, é uma empresa familiar. Um grande sonho agora que saiu do papel e tá aqui em Aparecida de Goiânia, especialmente para vocês. Conta bastante pra gente. Amor e carinho. Conta pra gente como que surgiu a ideia do Olhar Radiante. O Olhar Radiante surgiu há 15 anos atrás. Nós já trabalhamos na área de beleza, no salão de beleza da minha mãe, que também é cabeleireira. Então hoje está aqui com toda a estrutura charmosa, com bastante qualidade de atendimento para atender vocês. E você não poupou esforços, né, no quesito de estrutura. A gente percebe, as imagens estão mostrando para você de casa, que é uma estrutura bem charmosa para atender homens e mulheres, é isso? Exatamente. O nosso público-alvo é mulheres, homens também, e temos diversos serviços que podem atender vocês. O que as pessoas podem encontrar aqui? Nós temos design de sobrancelhas, micropigmentação de sobrancelhas e lábios, extensão de cílios, limpeza de pele e o queridinho agora no momento que é o Hydra Gloss. Que maravilha! E vários tratamentos faciais, né? Exatamente, também. A gente também pode fazer vários tratamentos focados para a sua pele. Peeling, químicos também, tudo de acordo com a ficha de anamnese e realmente verificando a saúde da sua pele. Nosso maior diferencial, né, é o nosso atendimento que nós fazemos para essas pacientes que têm dificuldade na cicatrização, na hora de fazer uma micropigmentação, em pacientes também que nós atendemos, pacientes oncológicos, né, pacientes com câncer, que tem uma fragilidade maior na pele. Então, o Olhar Radiante vem especializando nessa área. Sim, a gente sempre está em estudo, né? Tudo que tem de novo no mercado, a gente vem aplicando no nosso dia a dia. E conforme vai passando o tempo, a gente vai estudando e atendendo melhor nossos clientes. Aqui no Olhar Radiante, nós temos uma grande preocupação, né, em analisar o rosto de cada cliente. Aqui nós não só tiramos o pelinho da sobrancelha, e sim nós fazemos todo um estudo, né? Nós fazemos um mapeamento facial, então nós estudamos sobre simetria, então é medido cada pedacinho do formato da sobrancelha, tem que ficar interligado com os traços do rosto. Então nós temos toda essa preocupação em fazer um design. Então nossos clientes, quando é atendido, né, no nosso espaço, elas vão sair daqui com a sobrancelha mais harmônica, né? E para mim, né, e o Olhar Radiante, nossa equipe toda, é muito gratificante nós vermos o olhar das nossas clientes, né? Assim que faz que vê o resultado de um design de sobrancelhas. Para quem está nos assistindo agora e quiser conhecer o Olhar Radiante, conta pra gente onde fica, coloca as redes sociais, conta tudo. Vou falar para vocês. Estamos aqui na Avenida Rio Verde, ao lado do Buriti Shopping.
tá? O nosso Instagram é @olharradianteoficial. Estamos no TikTok, no Facebook e também no Instagram. É só seguir a gente. E qual que é a missão do Olhar Radiante? A nossa missão é transformar vidas através do embelezamento dos seus olhares. Estou encantada com sua empresa. Eu quero parabenizar você, a Lute, né? Pelo trabalho lindo aqui. E você estava me dizendo que você faz questão de receber todos aqui, né? Todos com muito amor e carinho. Desde uma jovem, 16 anos, que a gente também tem esse público-alvo, que é o público teen. Até uma pessoa idosa, terceira idade, que também tem idade para se belezar, também para ser feliz e resgatar a sua autoestima. E lembrando, né, que tem muitas novidades sempre aqui na clínica. Parabéns e foi um prazer conhecer essa Muito clínica obrigada. Hoje. Até mais, pessoal. Hoje, gente, aqui na Casa Cor, esse ambiente lindo, que é o Refúgio Cenário, que é um convite, né, da loja maravilhosa Cenário Móveis, que fez a arquiteta maravilhosa aqui, que é a Cristiane. Tudo bem, Cristiane? Tudo bem, Kézia. É prazer te receber aqui. Prazer é todo nosso. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse ambiente que leva muito cores, leveza, né? É um refúgio mesmo, é um loft que traz esse refúgio. Essa é a ideia? Essa é a ideia. Aqui é o Refúgio Cenário, a ideia de refúgio que, porque nos dias de hoje as pessoas estão à procura de um refúgio para fugir do dia da correria, né, do dia a dia. Então nós fizemos um loft, aqui é um ambiente único, onde nós temos a sala, cozinha, quarto e banheiro, tudo integrado, né? Então nós trabalhamos com uma paleta mais clara e com alguns pontinhos de luz, né? Nós temos o quadro do Eduardo Suede, amarelo, né? Então nós temos um pontinho de cor aqui. E no quarto e no banheiro nós trabalhamos com um pouco de verde, a poltrona e as cubas. Qual é o canto aqui, né, que você mais gosta de ficar e que as pessoas que estão passando por aqui também sempre te perguntam? Olha, nós estamos muito felizes com o resultado. O que nós mais escutamos aqui é que as pessoas têm vontade de ficar, né? Então tem vários cantinhos que eu gosto. Aqui é um lugar que a gente gosta muito, ficou muito aconchegante, né? O quarto também ficou muito aconchegante. O banheiro, assim, desde o começo até essa semana, que é a última, né, está sendo muito fotografado. Que maravilha! Então, e como é que foi receber esse convite para esse desafio? Então, nós não íamos participar esse ano e aí veio o convite da loja Cenário, foi assim, realmente irrecusável, né? Nós tivemos total liberdade de criação, de escolha de todos os móveis. Então, foi maravilhoso, foi uma experiência muito boa mesmo. Olha, parabéns, tá lindo o ambiente. Para quem quiser conferir, né? Nós estamos aí na última semana, mas fica a dica, vem para cá. Conheça tudo de perto e quem quiser algum dessas peças maravilhosas, só ir no Cenário, né? Sim, todas as peças estão à venda e o sale começa sábado, né? Vai ser sábado e domingo. Tudo aqui vai estar com de 30% a 40% de desconto. Ok, né? Maravilha, obrigada por ter recebido a nossa equipe. Obrigada, sucesso você. Pra você. Muito parabéns. Obrigada. Agora a gente conhece o espaço remanso, que significa, acabei de aprender aqui, gente, são águas paradas. E quem assina esse oásis aqui, gente, é a nossa querida arquiteta Mariana Mendonça, que mais uma vez, né, exalou beleza, competência aqui na Casa Cor. Mariana, que espaço belíssimo, parabéns. Obrigada, eu que agradeço pela sua visita, por estar aqui conosco. Ó, conta um pouquinho pra gente da inspiração que você teve nesse espaço, porque é impossível, gente, você chegar aqui e não sentir vontade de relaxar, de parar e contemplar cada cantinho desse lugar.
É, remanso, como eu te disse, né, são porções de água que ficam paradas nos rios e nos mares. Então é o quê? É aquele espaço que exala tranquilidade, né, exala calmaria. Então eu queria trazer isso para a Casa Cor este ano, com base no tema da Casa Cor, que chama Corpo e Morada. Né? E o que, que o tema nos diz? Né? Que nós precisamos estar bem conosco, bem consigo mesmo, e para a gente levar isso para dentro da nossa casa. E o inverso também, a nossa casa precisa estar bem, a nossa casa precisa estar em harmonia, para que nós também estejamos. Então a casa da gente é reflexo da gente. Você já viu que quando a gente não está bem, a casa está uma bagunça? É verdade, é verdade. Quando a gente está tranquila, tudo flui. Então, remanso é isso, é um lugar para um autocuidado, é um conceito de spa residencial. Então, você pode ter na sua casa, no seu apartamento, dentro das suas devidas proporções, mas você pode ter aquele cantinho que você se desconecta da correria, né? É aquele espaço para você colocar o pé no freio mesmo, que a gente já veio aprendendo isso da pandemia, né? Desde o momento da pandemia, o mundo nos ensinou que era preciso parar. E dentro de casa não deve ser diferente. A gente tem que ter um espaço para desacelerar. É verdade. Bom, e qual é o canto aqui que você fala, gente? Todo mundo que passa por aqui quer realmente conhecer esse espaço. Bem, o spa, né, eu acho que é um cantinho aí que todo mundo chega e fala: ai, que vontade de ter quero esse espaço, um desse. Quero ter um desse em casa. E esse aqui é um spa grande, né, um spa para 8 pessoas, mas eu já tive visitantes aqui na Casa Cor que já me relatou de ter um espaço assim em casa, mas para 1, 2 pessoas. Então isso não precisa ser grande, o que importa é que você tenha o seu cantinho, que você se sinta bem, que você possa ler seu livro, beber um bom vinho. É verdade. É? Relaxar. Mariana, parabéns para você mais uma vez, né? Você realmente surpreendeu. E você que não acompanhou, né? Ainda dá tempo, até domingo aqui, né? Domingo. É domingo, tá de portas abertas. Convido todos vocês, até dia 2. Parabéns, sucesso. Obrigada. Você. Aqui dentro tem a porção milagrosa para acabar de vez com a umidade na sua casa, não é isso, Fernando? Isso mesmo, Késia. Essa é a tinta borracha líquida da Decor Color. Mas onde ela pode ser aplicada, Fernando? Ela pode ser aplicada em telhado, em parede com microfissura, em lajes também, laje técnica também que ela pode ser aplicada. Pode ser aplicada também em teto de banheiro e também segundo ela pode ser aplicada no ambiente interno, porque ela é lavável. Na área de, aquela área de lazer, piscina, onde tem criança que joga bola, grama suja, pode ser aplicado porque ela é lavável. Ou seja, além de repelir a umidade, você também fica livre daquelas manchas na parede, pé de menino, sujeira que realmente menino faz, é só lavar que tá novinho em folha. Quanto que faz uma tinta dessa, Fernando? Ela vem em 2 tamanhos. Na latinha de 3.600, que é essa aqui, ela rende até 51 metros quadrados por demão. Lembrando que tem que passar 3 demão. E na 18 litros, ela rende 255 metros quadrados por demão. Lembrando, passar 3 demão também. Rende muito e acaba de vez com esse problema de umidade na sua casa. Mas quer saber onde é que se encontra dessa latinha milagrosa? Onde é que fica, Fernando? Aqui na segunda radial, setor P da segunda radial, número 477, acima da Marginal Botafogo, abaixo do 8º distrito. Compra, faça e depois me conta. Eu tenho certeza que você vai amar. Seja bem-vindo a mais uma loja da Linha Fina, agora no Portal Shop, tendo tudo que você, mulher elegante, precisa, do PP ao Extra G, porque aqui na Linha Fina é tudo feito com muito carinho da nossa casa para a sua casa. Aquela estampa clássica, estampa que está em alta, aquele look para deixar você para o seu dia a dia elegante, até mesmo para aquela festa glamurosa. Aqui você encontra vestidos, saias, blazer, tudo que você, mulher, precisa para estar elegante é aqui na Linha Fina. Venha conhecer a nossa nova loja no Portal Shop. Linda, aberta, esperando por você.
A gente está com ela hoje, doutora Neuza Maisonet, que recebe a nossa equipe aqui no seu consultório. Obrigada, doutora, mais uma vez por nos receber. A honra é minha estar mais uma vez com vocês. E nós amamos, né? E vamos falar de um tema que a mulherada ama, gente, que é o chip da beleza. Você já ouviu falar? Mas para que que serve? Quais são os seus benefícios? Doutora Neuza Maisonet explica aqui para a gente nesse momento. Doutora, muitas mulheres, né, viu aí celebridades falando do chip da beleza, né? Fala para a gente o que é o chip da beleza e para que que ele serve? O chip da beleza, vulgarmente dito chip da beleza, eu não gosto desse termo chip, mas na verdade são implantes hormonais que são colocados por baixo da pele. Eles têm uma duração de mais ou menos 6 meses, então eles são introduzidos através de uma pequena incisão embaixo da gordura, principalmente do bumbum das mulheres. Então ele é um hormônio, tem várias funções, mas eu falo que para mim o implante hormonal tem que ser a cereja do bolo. Aí ele é muito bom, maravilhoso, mas tem que ser muito bem indicado, porque senão o tiro sai pela culatra, né? Então a gente tem que saber como e em quem vai usar. Então, a mulher, para ela merecer, eu falo que para colocar esse chip tem que merecer, tá? Não é você chegar e dizer, não, eu quero colocar. Não, tem que saber se você tem indicação. Existem várias indicações. Vulgarizou como chip da beleza porque ele melhora muito a massa muscular, mas para isso a mulher também tem que fazer academia, porque não adianta ela colocar o implante e comer todas, né? Então ela tem que ter uma vida regrada, fazer atividade física. Daí tem o surte o efeito desejado, que é de ganho de massa. Ele melhora muito a libido também, porque o implante geralmente é de testosterona, mas é uma testosterona bioidêntica, não é uma testosterona sintética que causa anabolismo. Então, na dose certa, para a pessoa certa, na indicação correta, é maravilhoso. Doutora, muitas mulheres, né, têm medo até de usar esse implante e falar assim, gente, e se eu ficar parecendo um homem? Tem muitos profissionais que não são da área, não são qualificados aí tentando colocar o chip dando errado. Porque se essa conta não for feita certa, pode dar errado, doutora. Sim, para colocar o implante, precisa fazer dosagens hormonais, ver a parte clínica, porque a clínica é soberana, tem que ver se ela tem indicação ou não. Então a gente vai fazer uma história clínica, você vai pedir dosagens dos hormônios e através dessas informações da parte física, vai ver se ela faz atividade física também, daí você vai fazer um cálculo. Existe um algoritmo patenteado que a gente coloca nesse algoritmo as dosagens e a história da pessoa e vai sair a dosagem ideal para cada pessoa. Então, baseado nisso, então não é uma coisa feita aleatória. Pelo menos a plataforma que eu sigo é essa. Então, eu vejo o implante como uma reposição hormonal do hormônio que for necessário para a mulher. Tem a reposição para menopausa, tem a reposição para trata endometriose, ela diminui o sangramento para essas mulheres. Por exemplo, mulheres que estão entrando na menopausa e que estão com aquele sangramento irregular. Então, ela evita de retirada de útero, porque muitas mulheres acabam retirando o útero por questões de sangramento excessivo. Então, com o implante hormonal, vai diminuir esse sangramento e vai evitar essa cirurgia. Casos de endometriose, mulheres que sentem muita dor, muita cólica, existe um implante maravilhoso que serve como tratamento. Então, o implante hormonal, ele é um tratamento para repor hormônios necessários. Então, tem que ser muito bem avaliado para colocar. Então, não é só na época da menopausa, né, que a gente utiliza esse implante. Em várias fases da vida, a gente percebeu que está precisando de uma reposição ali. Porque o que acontece, doutora, é que muitas mulheres, às vezes, estão muito cansadas e não sabem o que está acontecendo. Às vezes, o libido baixa, né? Tem muita insônia, enxaqueca. E, quando vai olhar, os hormônios estão todos alterados. Sim. Então, o implante é uma forma eficaz e prática de repor os hormônios e diminuir esses sintomas de ondas de calor, perda da libido. Ele é muito bom para a libido, porque ele aumenta os níveis de testosterona, que é o hormônio que está em falta na mulher, e pode ser, existe o hormônio de estradiol,
de progesterona. Então, tem vários hormônios que podem ser introduzidos através do implante. Então, só depende da avaliação, através da clínica e dos exames laboratoriais. Em quanto tempo a gente já começa a ver resultado depois que coloca o chip da beleza, doutora? A partir de uma semana que fez a introdução do implante, já começa a sentir os efeitos benéficos. De uma semana a 15 dias, você já vai perceber a melhora da libido, a melhora do humor, o cansaço, quando são dependentes desses hormônios. Vamos mostrar então para o pessoal de casa? Olha o chip, gente. O implante é uns pelletzinhos de... É um material que agora eu não sei te explicar qual é o material, mas ele é absorvível. Tá? Existem outros implantes que eles são com de silicone. Esses não são absorvíveis. Eles são absorvíveis, mas fica aquele invólucro de plástico que depois tem que ser retirado. Esses mais modernos, eles não precisam ser retirados. Eles vão sendo absorvidos como se fosse um Sonrisol, só que bem devagarinho. Olha, e vai liberando para a corrente sanguínea a quantidade que o organismo precisa. Então, é mais ou menos esse tamanho, tem menores, dependendo da dosagem, tá? É o tamanho. Esse aqui é uma dosagem de 200 miligramas, é a dosagem mais alta. Para homem, precisa, às vezes, de 5, 6 desses, porque o homem também usa implante hormonal. Para o homem é para melhorar a testosterona, então, porque muitos homens estão com a testosterona baixa. E essa é uma forma mais fisiológica de repor a testosterona sem que haja anabolização, porque muitos hormônios injetáveis, eles são anabolizantes e com o tempo eles bloqueiam o eixo que manda o comando para o testículo produzir testosterona. Como bloqueia esse eixo, depois não produz mais naturalmente. Então muitos homens jovens que não precisam usar e estão usando, eles vão ficar estéreis e com problemas sérios dentro da área sexual. Doutora, quero agradecer a sua participação, te convidar para o próximo programa a gente falar mais sobre temas como esse. Mas para quem está nos assistindo, a senhora está sempre colocando informações no seu canal do YouTube, no seu Instagram, né? Deixa para a gente, por favor. Clínica Longevidade e Saúde. Clínica Longevidade e Saúde e doutora Neuza Mesonet. Está aí para vocês. Tanto no YouTube quanto no Instagram. Tanto no YouTube quanto no Instagram, tá na tela para você. Doutora, obrigada mais uma vez. Como sempre, é muito bom aprender. Então, corre lá, vê as outras informações, acompanha a gente, manda sua pergunta. Quem sabe no próximo programa tem resposta sua aqui no programa Kézia Ramos.